Vice-ministro da Administração Estatal no presidente Juri Lino de Jesus Torresão Hateteng, candidato para presidente da Autoridade Município Dili e Hanainhat, mais bem competência atu delivera entre candidato na Inhatne e da presidente da Autoridade Lahare ba valor husi exame, mais bem hare ba decisão Conselho Ministro. Lino de Jesus Torresão hatou assunto ne, foi em participa cerimônia de solução comissão homenagem supervisão no registro recurso sexta semana ne e ha caicoli dili. Agora se é magato delibera, gato que nem, ida nem magsai presidente da autoridade, ida nem lasai ne competência conselho ministro ne. Tá mas aí da magato tensa ne, é uma barra confunde. Confunde, kata quando seleção por mérito lá, exame lá, quando haré de valor ne tu, kata que ser na inheira ne passa, agora, não é passa, né? Ou se ele vai Conselho Ministro. E a mesma toma decisão, que está dizendo, ele vai, A magaba, B magaba, C magaba lá. Se ele não vai passa, né? Ele vai ler o Conselho Ministro. Conselho Ministro vai delibera. Delibera, que está dizendo, não vai presidente da autoridade dele. Tuir plano, naran candidato para presidente da autoridade município dele, se apresenta e a Conselho Ministro e a semana OIM. Enquanto seleção especial presidente da autoridade ou administrador município baseia ba decreto-lei número 5, nebequalia com a seleção especial presidente da autoridade ou administrador município. Felicitas Borges, Dilma Sujeti, GMN.